Fala galera do Camisas e Chuteiras! No vídeo de hoje eu vou fazer uma análise da nova Nike Mercurial Superfly 7 Club com o ótimo solado MG. Se quer saber por que eu gostei tanto do solado Multiground da Nike, assista até o final, já deixa o like e inscreva-se no canal. Lembrando que se vocês tiverem interesse em comprar o modelo, tem link aqui na descrição e no primeiro comentário. Comprem por esses links e me ajudem a trazer cada vez mais conteúdo para o CICTV. Para o pessoal de Patos de Minas e região, a Superfly 7 Club MG também está disponível na Pisante Calçados. Procure a vendedora Cristine. O cabedal da Superfly 7 Club MG é exatamente o mesmo da Superfly 7 Club TF, que é um modelo que eu já fiz a análise aqui no canal. Ele é feito de uma peça única de material sintético que conta com apenas duas costuras, aqui no calcanhar e na junção do cabedal com o cano alto. Diferente das versões superiores, esse material sintético é completamente liso, ele não possui nenhuma textura. Em relação à versão anterior, eu achei que o toque desse cabedal melhorou muito, ele tem um toque bem mais suave e ficou bem mais confortável nos pés. Não é um cabedal extremamente fino que vai oferecer excelente sensibilidade ao toque na bola, mas realmente ficou bem mais confortável. Esse modelo possui um cano alto em neoprene que se estende desde a área do tornozelo até o peito do pé, substituindo uma língua tradicional. Essa meia em neoprene se ajusta bem ao peito do pé, oferecendo um ajuste confortável, mas aqui na área do tornozelo achei esse ajuste bem frouxo, ele não vai fazer nenhuma diferença. É apenas um recurso estético para simular as versões superiores da linha. O revestimento interno da área do calcanhar tem um toque um pouco mais áspero que o da versão Academy, mas mesmo assim é um revestimento bem acolchoado, que oferece um ótimo conforto para um modelo de entrada. Assim como acontece na versão TF, a palmilha da MG também é fixa, ela é colada aqui dentro da chuteira. Depois de algum tempo de uso, é provável que vocês consigam removê-la com maior facilidade, o que vai facilitar a higienização, já que ela tem todo o cabedal fechado. Para mim, o principal ponto positivo da Superfly 7 Club é a sua ótima configuração de travas MG Multiground. Diferente da versão Elite, que conta apenas com travas Chevron e oferece uma tração muito agressiva, essa versão MG conta com 5 travas Chevron e 8 travas cônicas. Essa é uma configuração muito semelhante à versão AG Pro, que é utilizada pelo Neymar, e eu já falei algumas vezes sobre ela aqui no canal, que é uma configuração que me agrada mais por conta dessa mescla de travas cônicas e travas Chevron. Dessa forma você tem uma tração muito mais confortável e segura. Você consegue ter estabilidade para fazer arrancadas e mudanças de direção, mas você tem mais segurança e conforto para fazer giros, justamente por conta da presença de um maior número de travas cônicas. Além disso, esse solado MG tem um perfil muito mais baixo. Normalmente solados MG são utilizados para gramados sintéticos profissionais, então você vai ter um maior conforto nesse tipo de campo. Um ponto que eu achei bem interessante é que essa nova placa também tem um reforço muito maior aqui na biqueira, justamente para o uso nesse tipo de gramado sintético profissional. Já que o desgaste no gramado sintético é muito maior, então essa placa também é bem mais resistente. Eu acredito que essa configuração de travas seja excelente para os campos mais duros aqui do Brasil, justamente por ter travas cônicas e ter um perfil bem mais baixo, que vai gerar bem mais estabilidade. Além disso, a placa tem boa flexibilidade. Essa é uma configuração de travas que eu usaria e recomendo tranquilamente. Esse par que eu analisei tem um tamanho brasileiro 41, americano 9,5, que corresponde a 27,5 cm. Essa é a minha numeração regular e tamanho que normalmente eu utilizo para chuteiras da Nike. Assim como aconteceu com os outros modelos da nova linha Mercurial que eu testei até agora, o ajuste ficou excelente com a minha numeração regular. Gostei do ajuste lateral e no comprimento. Como eu já disse, por ter um cabedal bem mais maleável do que o da versão anterior, eu achei que o ajuste ficou bem mais confortável. Não senti nenhum ponto de pressão nem nas laterais nem na frente. O único ponto do ajuste que realmente não me agrada é esse cano alto, que para mim não faz a menor diferença, mas essa é a minha preferência pessoal. Então se você tiver interesse em comprar o Superfly 7 Club, eu recomendo numeração regular. Se você tem os pés mais largos, não acho que é a melhor opção para você, mas se mesmo assim ainda quiser investir no modelo, experimente antes de comprar. Com o tamanho 41, o modelo pesa 245 gramas.
Não é uma chuteira extremamente leve, assim como a versão Elite, mas é uma marca muito boa para um modelo de entrada, afinal de contas estamos falando de uma Mercurial Club. Em campo, com certeza não me incomodaria em nada. A Mercurial Superfly 7 Club MG chegou ao mercado custando R$ 329,90. A minha opinião em relação a MG é exatamente a mesma em relação a TF. Esse novo cabedal da Superfly 7 Club é muito mais confortável, muito mais macio. O ajuste que esse cabedal oferece é muito superior ao da 6, principalmente em relação ao conforto. Realmente não senti nenhum ponto de pressão, não é espetacular em relação à sensibilidade ao toque na bola, mas é muito mais confortável, que já é um ponto positivo para um modelo de entrada. Essa configuração de travas MG é muito versátil, é um solado que pode ser utilizado tanto em gramados sintéticos profissionais, como em gramados naturais e até mesmo em campos mais duros. Então, como eu já disse para vocês, gosto dessa combinação de travas chevron e travas cônicas e principalmente desse perfil um pouco mais baixo, que eu acho que é ideal para os campos mais duros aqui do Brasil. Mas mesmo tendo melhorado muito em relação à geração anterior, eu ainda acho uma chuteira muito cara pelo que ela entrega. Nessa mesma faixa de preço, vocês podem encontrar até mesmo versões Academy da Nike em algumas promoções. Então, realmente eu acho o modelo caro e não acho que ela tenha um custo-benefício muito bom. Se vocês encontrarem a Superfly 7 Club com preços de até R$ 250,00, dependendo dos outros modelos que vocês encontrarem nessa faixa de preço, ela pode ser uma opção. Mas com preço cheio de R$ 329,99, eu realmente acho muito cara. Com certeza é uma das melhores opções entre os modelos de entrada disponíveis no mercado, mas poderia ser mais barata. O que vocês acharam da análise da Nike Mercurial Superfly 7 Club MG? Se ainda tiverem dúvidas sobre o modelo, enviem as perguntas aqui nos comentários que responderei todos vocês assim que possível. Lembrando que se vocês quiserem comprar o modelo, tem link aqui na descrição e no primeiro comentário. Comprem por esses links e me ajudem a trazer cada vez mais conteúdo para o CICTV. Se gostaram do vídeo, deixem um like, comentem, compartilhem com os amigos e principalmente inscrevam-se no canal. Até breve!